Hoje eu recebi uma ligação da senhora Iva, ela mora lá na Ípica Jaguari, e ela falou sobre a questão da garagem da JTP. Então, foi instalada acho que em outubro do ano passado essa garagem, e os ônibus entram e saem em alta velocidade, eles de madrugada, entra e sai ônibus, e a população está um pouco indignada com essa questão dos barulhos, e tem rachadura nas casas, começaram a rachar as casas devido a esse grande trânsito numa área residencial, né, da cidade. Então, vários ônibus passando ali, passa por cima de lombada, vibra, trinca as casas, então é algo que tem que ser visto. Então, peço também que a prefeitura entre em contato com a JTP para que tenha ciência disso, né? A população não está gostando dessa situação. Né? Sem falar que também o barulho, os idosos também não dormem direito, as crianças também. Diz que é madrugada, entra e sai de ônibus da garagem lá.